Em Bragança Paulista, são 8 horas e 5 minutos. Em Bragança Paulista. Dia e a melhor companhia está no ar. Muito bom dia a você nessa quarta-feira, dia 19 de junho de 2019. São 8 horas e 6 minutos. Nós estamos no ar com o programa Primeira Mão, essa edição especial, trazendo muitas informações de Bragança Paulista e também da região Bragantina, além das informações, né, das notícias que repercutem em todo o Brasil. Trazendo para você já nas manchetes de hoje, mas vamos antes girar as manchetes dos destaques, os programas de hoje na Rádio Bragança, no programa Primeira Mão. Começando as manchetes e os destaques de hoje, né? Um caminhão carregado perdeu um freio e causou um acidente ali no centro de Bragança Paulista. Ontem, através das redes sociais, nós vimos aí que um caminhão acabou voltando, né? Não conseguiu subir uma rua ali próximo à região central, ali próximo a Pires Pimentel, e voltou com tudo para trás. A gente vai trazer todas essas informações. Graças a Deus não aconteceu algo pior, porque tinha muitas pessoas ali no local, inclusive uma criancinha que sempre fica ali na frente, e graças a Deus nada pior aconteceu. Claro que teve os danos, né, materiais, os prejuízos, mas nenhuma pessoa se feriu gravemente neste caso. Também vamos trazer a matéria, né, do jornal Mais Bragança, que cedeu aqui para a gente. Sabesp iniciará dentro de 60 dias as obras para o desassoreamento do Lago da Ípica Jaguari, né? Então essas informações para você na manhã de hoje. Também vamos aí com os assuntos mais pesados, né, no programa. Homem levou uma facada na cabeça após uma briga de bar aqui em Bragança Paulista, né? Mais uma briga de bar acontecendo na nossa cidade, e dessa vez foi um acontecimento que acabou levando a essa facada, né, a essa agressão com arma branca. Também, mandado de busca e apreensão de adolescente termina com apreensão de drogas em Bragança Paulista, esse caso no CDHU, e a gente traz para você. Também tráfico de drogas na Vila Bianchi, né? Mais uma vez um jovem adolescente acabou sendo detido por tráfico de drogas na Vila Bianchi. Temos também flagrante de receptação de produtos, né, furtados em Bragança Paulista. Uma ação aqui com a Polícia Militar e também de Atibaia, né, ocasionou, né, nessa prisão desses indivíduos por receptação de produtos furtados em nossa cidade. Também vamos falar aí do marido da deputada que foi assassinado, né, a polícia investiga a possível participação dos filhos, né, já houve aí a confissão de um dos filhos, e agora fica um jogando para o outro quem foi o mandante deste crime. Infelizmente, mais um assassinato de um dos filhos, né? Esse casal que tinha mais de 50 filhos, e dois filhos acabaram participando dessa 50 filhos, porque eram três, né, deles, e mais 48 adotados, uma coisa assim, né? Mas infelizmente esses que foram adotados por esse casal, né, pelo marido e pela deputada, acabaram participando, organizando todo esse crime. E também vamos trazer, né, a modelo Nájila, né, disse a polícia em novo depoimento que o celular que gravou essa suposta agressão e estupro do Neymar sumiu, né? Antes era o tablet rosa, agora o celular que continha as imagens também acabou sumindo, né? E mais um advogado busca, né, defendê-la na justiça para que a situação não se reverta, porque se ela não conseguir comprovar o estupro, não conseguir comprovar a agressão, né, aí as coisas vão se inverter. O Neymar que vai acabar processando ela, né, por tudo que ela jogou na mídia e não está conseguindo provar, não está conseguindo, né, trazer as informações, as provas
para a polícia. E essa investigação ainda vai ter muito, muita história, né, ainda durante esses próximos dias, né, que nós temos, inclusive falando sobre o Neymar acompanhando a seleção brasileira, que está indo de mal a pior. Ontem a seleção empatou, mais uma vez, 0-0, aquele jogo chato. Tite não conseguiu fazer com que a seleção jogasse bem, teve as chances, né, teve dois gols anulados, né, mas bem anulados, mas a seleção não está conseguindo desempenhar um bom papel dentro de campo. Já a seleção feminina, que era uma seleção, né, que vinha aí com uma dúvida muito grande, né, para o Mundial lá na França, conseguiu a sua classificação, venceu a Itália, ficou em terceiro no grupo, mas foi a melhor colocada, né, em terceiro. Conseguiu aí uma pontuação juntamente com a Itália e com a Austrália de 6 pontos. Mas aí, então, o Brasil da seleção feminina vem aí muito bem. Agora vai, né, fechar a rodada hoje para ver quem que ela vai pegar na próxima fase, mas a seleção brasileira feminina mostrando mais uma vez, dando mais um exemplo de superação na competição, diferente do Brasil, né, masculino, da seleção brasileira masculina, que jogando em casa, jogando uma Copa América, não conseguiu vencer a Venezuela, né, que não é um time com tradição, né, nas Américas e nem mundial, é um time que está se reestruturando agora. A situação no país a gente nem comenta, né, porque já sabe como é que está a Venezuela, mas no futebol a Venezuela vem fazendo um bom papel e ontem conseguiu barrar a seleção do professor Tite. Mas essas são informações que a gente passa depois das 9 horas para você, tá certo? São 8 horas e 12 minutos, 8 horas e 12 minutos, vamos com esse caso então, esse acidente, esse caminhão que estava carregado de farinha, com mais de 15 toneladas de farinha, e acabou perdendo o freio e desceu com tudo ali, na rua Professor Luiz Nade, né, próximo ao centro de Bragança Paulista. Você vai vendo aí as imagens, né, da câmera de segurança de um dos estabelecimentos próximos, né, para quem está acompanhando a gente na rádio, né, tinha uma criança na tela ali, no canto direito da imagem. Tinha também um motociclista no canto esquerdo e de repente o carro começou a recuar, porque viu que o caminhão estava descendo. E tinha uma mulher também que estava passando. Felizmente ela correu, porque ela colocou a mão na cabeça, deu uma paradinha e correu. Mas se ela tivesse 1,5 metro para trás, tinha acontecido uma tragédia. E quando esse caminhão desceu, acabou pegando um carro também. E a preocupação dos motoristas e de quem estavam ali é se tinham pegado a criança que estava próximo, né? Porque mora uma criança bem naquele estabelecimento, bem próximo ali, e ela sempre fica ali na frente. Ó, você vê nas imagens de outros ângulos, o caminhão foi, né, de outro ângulo, o caminhão começou a subir, e daí chegou um determinado momento que não foi mais. Né, ainda ele conseguiu ir numa boa parte, né, da rua ali. Só que ela é muito íngreme, é um morro muito íngreme. Para quem conhece ali a rua Professor Luiz Nade, né, que se você virar à direita, você vai sair na rua do Emaba. Se você continuar para cima, você vai em direção à Vila Aparecida. É onde ele estava indo, né? Ele saiu da Príncipe Pimentel, foi ali, tentou cortar caminho. E felizmente o carro que estava vindo atrás, ele percebeu, né, que estava algo de errado. E aí quando ele viu que o caminhão não ia conseguir, né, continuar e começou a voltar, ele deu ré, né? Felizmente ele teve essa reação rápida. Aí no caminhão ficou um bom tempo parado, ele sabia, ele viu que alguma coisa estava de errado, né? E por volta das 3h30 então esse acidente aconteceu. O caminhão ainda ficou alguns segundos, mais de 20 segundos, quase 30 segundos ainda parado no morro. E as pessoas que estavam em volta perceberam que esse caminhão não estava, né, em condições de continuar o seu trajeto. Logo tem uma rua ali à direita, que vai sentido Emaba, mas também não ia resolver muita coisa, porque aí ele teria que pegar um outro morro lá na frente, né? Bragança Paulista é cheia de morros, e esse aí era um que ele optou, que ele talvez achasse que o caminhão ia subir com 15 toneladas de farinha, né? E daí o caminhão voltou com tudo para trás, né? Você vê nas imagens, para quem acompanha a gente, né, as pessoas que estavam ali colocaram a mão na cabeça, não sabiam o que fazia, e a indignação de um dos moradores falando: não vai, não, claro que um caminhão com tantos, né, quilos, né, 15 toneladas de farinha não ia conseguir, 15 mil toneladas de farinha não ia conseguir subir essa rua, né? Porque um caminhão desse, principalmente em Bragança Paulista, não podia estar circulando nesse horário, principalmente ali na Prismetel, no centro.
E esse caminhão, por volta das 8 horas da noite, ainda estava ali, né, nessa casa, nessa residência, porque é um caminhão muito pesado para tirar ele, né, talvez agora cedo já foi tirado esse caminhão. Mas na hora ali, imagine um susto para quem vinha atrás. E os motoristas que estavam logo atrás do caminhão já perceberam que era uma carga muito pesada, um caminhão que vinha lentamente. Você percebe que não é um caminhão também muito novo. E começou a subir, parou no meio do morro e voltou para trás. Aí as imagens, né, para você, logo após o acidente, como é que ficou o estabelecimento. É um salão de cabeleireiro, né, que acabou sendo atingido. E uma criança que estava ali, felizmente não aconteceu nada com ela. Tinha um rapaz próximo, os dois saíram correndo para frente, né, para a direção, para cima dessa rua. Tinha uma mulher que estava passando exatamente, né, alguns segundos antes do caminhão começar a descer. Ela olhou para trás, colocou a mão na cabeça e teve a reação rápida, graças a Deus, né, senão teria atingido novamente, teria atingido essa pessoa e uma tragédia estaria estabelecida na rua Professor Luiz Nardi. E fica atento aí, esses motoristas de caminhões que estão, né, nos assistindo, estão nos escutando. Não é uma crítica, mas é uma atenção. Vocês sabem que Bragança Paulista tem a lei que proíbe a circulação de caminhões. E também tem claro que deve ser um caminhão de Bragança Paulista, então teria pelo horário permitido essa circulação. Mas quando você vê que o seu caminhão tem uma carga muito pesada, que o seu caminhão não está em condições, né, de subir morros tão íngremes como é a rua Professor Luiz Nardi, para quem sobe de carro, para quem sobe de moto, já percebe que é um morro um pouco mais íngreme. Ele deveria ter optado por outra rota. Claro que a Vila Aparecida ali, se ele tivesse, né, ido pela Santa Isabel ali, ele teria um trajeto maior, mas conseguiria aí talvez, né, achar uma rota, uma opção melhor, que ele sairia no mesmo lugar, próximo à igreja da Vila Aparecida, se era o caminho que ele pretendia fazer. Mas ele optou em cortar caminho e aconteceu tudo o que aconteceu. Agora ele vai ter que arcar com os custos não só do caminhão, não só da carga, que também teve um prejuízo, mas também aí desse estabelecimento na rua Professor Luiz Nardi. Então, para você, nosso muito obrigado pela audiência e mostrando, infelizmente, esse fato que aconteceu ontem por imprudência desse motorista que tentou subir a rua, né, que não tinha mínima condições com a carga que ele possuía, mais de 15 mil toneladas de farinha, né? Então, é muita coisa. Imagine, você é 15 toneladas de farinha, é a mesma coisa se você estivesse carregando cimento, mesma coisa se estivesse carregando pedra, né? O peso é o mesmo, independente da carga. E o caminhão, infelizmente, não conseguiu subir esse morro e, felizmente, não atingiu, né, nenhuma pessoa, porque seria, claro, fatal, e principalmente pelas pessoas que estavam ali, né? Uma senhora, um rapaz também e uma criancinha que estava ali na frente. Graças a Deus, né, não aconteceu nada pior. São 8 horas e 18 minutos, 8 horas e 18 minutos, a gente mostrando esse caso para você, né, mandando um bom dia para quem nos acompanha através do Facebook. A Su Carvalho mandou um bom dia aqui para a gente. Também nós temos a Rita de Cássia Toledo mandando um bom dia. Ariete Bueno, nos acompanhando. Obrigado pela audiência. O Wilson Faustino também acompanhando a gente. Aline Raumaia, né, que é... Minha pergunta é que se um caminhão de grande porte estava subindo esta rua. É o que a gente acabou de dizer, né, Aline? É impressionante. Ele achou que conseguiria, né, atravessar essa rua, subir essa rua com uma carga tão pesada, com um caminhão que também não é um caminhão muito novo, né? Para quem é motorista, para quem tem a noção certa, né, tem a experiência, sabe que não ia, já ia bater o olho e já falar, não vai dar certo. E foi o que aconteceu, porque muitas pessoas, inclusive, pararam ali, né, porque já sabia do perigo. E aí, uma atenção, por isso que tem aqueles dizeres, inclusive em ônibus, em caminhões, né, para manter distância, justamente caso aconteça alguma coisa do tipo que foi esse acidente. O Anselmo Blando também na audiência. Nelly Macedo, obrigado pela audiência também, Nelly, desejando um bom programa. O Marcos Vinícius, né, o Marcos lá de Extrema, né, aqui de Bragança também, obrigado pela audiência. A Larissa Gonzalez, né, o Martiello Guerra mandando um bom dia. A Dalva Ferraz, né, a Dalva Silva Matheus também mandando um bom dia. A Thaís Nayara, né, sempre na audiência com a gente aqui, muito obrigado, né,
pela participação também do ouvinte. Temos aqui também, né, o Luiz Gabriel, né, bom dia Matheus, meu amigo Luiz, mandando um abraço para a gente, a Bia de Paula também na audiência, a Neuza Fagundes. Vamos para um intervalo rápido, são 8 horas e 20 minutos, a gente tem ainda uma matéria sobre o lago lá da Ípica Jaguari, né, saiu aí um decreto da Sabesp que vai iniciar aí as obras dentro de 60 dias. Então, para você que está acompanhando, né, que mora na Ípica Jaguari, a gente vai trazer essa matéria feita pelo Jornal Mais Bragança, que cedeu aqui a gente do programa Primeira Mão. Nós vamos para um rápido intervalo, daqui a pouquinho nós voltamos com mais informações. Você tem dúvida na hora de fazer o seguro do seu carro? Seguro convencional ou proteção veicular? Eu sou o Gustavo Becker e você está no primeiro vídeo do Lions News. Eu tenho certeza que você já teve algumas dúvidas na hora de fazer o seguro do seu carro. Eu faço um seguro convencional ou uma proteção veicular? Então eu vou tirar aqui algumas dúvidas para que você faça a melhor escolha para você. Seguro convencional. Quando você contrata um seguro, ele é oferecido por uma seguradora, onde você contrata uma apólice e paga um valor anual. Na hora de cancelar, você tem que entender quais são as regras daquela seguradora para fazer o cancelamento. Na associação de proteção veicular já é um pouco diferente. Os clientes se tornam associados e dividem os valores. Então, por meio de uma mensalidade, você pode pagar um real a mais ou dois reais a mais, de acordo com os eventos. Para ficar mais fácil, imagine o seguinte: você é um associado e essa união de pessoas tem cerca lá de 1.000 carros, 1.000 associados. E aí o seu carro teve uma batida, teve um problema. O que, que acontece? Esse valor vai ser dividido entre essas 1.000 pessoas. Então, na sua mensalidade, ela pode oscilar ou R$1 ou R$2 para mais ou para menos. Sobre análise de perfil, existe uma diferença também entre seguradora e associação. Na seguradora, existe uma análise de perfil com relação à exposição do risco. Sua idade, quanto tempo de carteira você tem, se seu carro tem garagem no trabalho, empresa, faculdade, enfim, existe uma exposição do risco. Já a associação de proteção veicular não exige análise de perfil. O objetivo é proteger o seu veículo sem consulta ao SPC e Serasa e sem análise de perfil. Aí você me pergunta: Gustavo, meu carro bateu. A associação vai pagar? A seguradora vai pagar? É claro que vão pagar, tanto a seguradora quanto a associação de proteção veicular, porque existe uma fiscalização. A seguradora, ela é fiscalizada pela SUSEP, que é a Superintendência de Seguros Privados. E a Associação de Proteção Veicular, ela é fiscalizada por uma agência que chama AAAPV, que é a Agência de Autorregulamentação das Associações de Proteção Veicular. Então você pode ficar tranquilo que tanto a seguradora quanto a Associação de Proteção Veicular irão garantir o seu bem. E aí, gostou dessa dica? Eu espero que eu tenha sanado as suas dúvidas com relação à proteção veicular e seguro convencional. E se você quer que eu fale alguma coisa sobre esse assunto, deixa aqui nos comentários aqui embaixo que a gente vai te responder. Eu posso gravar um vídeo com a sua dúvida para responder sempre os seus questionamentos. Então, se você gostou, deixe seu like aqui embaixo, compartilhe aí nas suas redes sociais. Lembre-se de se inscrever aqui em nosso canal e aperte o sininho para que toda vez você receba a notificação quando a gente subir um novo vídeo para você. Um abraço, valeu e até o próximo vídeo. Você tem dúvida na hora de fazer o seguro do seu carro? Seguro convencional ou proteção veicular? Eu sou o Gustavo Becker e você está no primeiro vídeo do Lions News. Eu tenho certeza que você já teve algumas dúvidas na hora de fazer o seguro do seu carro. Eu faço um seguro convencional ou uma proteção veicular? Então eu vou tirar aqui algumas dúvidas para que você faça a melhor escolha para você. Seguro convencional. Quando você contrata um seguro, ele é oferecido por uma seguradora, onde você contrata uma apólice e paga um valor anual. Na hora de cancelar, você tem que entender quais são as regras daquela seguradora para fazer o cancelamento. Na associação de proteção veicular já é um pouco diferente. Os clientes se tornam associados e dividem os valores. Então, por meio de uma mensalidade, você pode pagar um real a mais ou dois reais a mais, de acordo com os eventos. Para ficar mais fácil, imagine o seguinte: você é um associado e essa união de pessoas tem cerca lá de 1.000 carros, 1.000 associados. E aí o seu carro teve uma batida, teve um problema. O que, que acontece? Esse valor vai ser dividido entre essas 1.000 pessoas. Então, na sua mensalidade, ela pode oscilar ou R$1 ou R$2 para mais ou para menos.
Em Bragança, 11 horas e 25 minutos, a gente continua aqui com o programa Primeira Mão, agradecendo pela audiência, né, nesta manhã de quarta-feira, dia 19, véspera de feriado, e você conferindo as principais informações. Vamos com a próxima notícia de hoje, né, a próxima matéria sobre a Sabesp, né, que iniciará dentro de 60 dias, né, de 2 meses, obras para o desassoreamento ali do Lago da Ípica Jaguari. Você confere a matéria do Jornal Mais Bragança, que cedeu a gente aqui. O prefeito Jesus Chedidi e o vice Amaury Sodré receberam a notícia da companhia, né, de saneamento básico da Sabesp, que dentro de 60 dias terá início obras ali para conseguir colocar um fim, né, as condições, né, que tem o lago ali da Ípica. A gente vai com a matéria então, são 8 horas e 26 minutos, já agradecendo a você pela audiência. Esse local é objeto de uma batalha judicial iniciada com inquérito civil, inaugurado pelo Ministério Público em novembro de 2005, visando compelir os responsáveis a reparar os danos pelo assoreamento no Lago da Ípica. Voltamos já. Bragantina, serralheria e estrutura metálica. Portas, portões, grades, escadas e corrimão. Rua Ângela Maria Franco Rodrigues, 197, na Vila Bernadette. Bragantina, serralheria e estrutura metálica. Peça já o seu orçamento. 995935556. 995935556. Na ação civil posteriormente proposta, o MP apontou como responsáveis a Sabesp pelo lançamento do lodo oriundo da sua estação de tratamento de águas no Jardim Santa Lúcia e a Prefeitura pelas erosões das ruas sem revestimento dos loteamentos da Ípica Jaguari, conjunto habitacional CDHU e obras de pavimentação da rua Alzírio de Oliveira. A denúncia da morte do Lago da Ípica foi feita em 2005. Fiz uma reunião no bairro, os moradores inconformados com a situação, encaminhei ao Ministério Público, o qual foi acolhido imediatamente através da indicação 2552 de 2005. Desde então, o processo teve inúmeros andamentos, inclusive com acordos firmados e não cumpridos, o que resultou na sentença judicial, 13 anos depois da data de 7/2/2018, que julgou parcialmente procedente a ação para o fim de determinar que a Sabesp e a Prefeitura executem a recuperação e de impedimento de assoreamento do Lago da Ípica, conforme as obrigações apontadas no laudo apresentado pelo perito, cujo mesmo incluiu a responsabilidade de 80% pela recuperação, é da Sabesp que durante 30 anos carreou o lodo da ETA para o lago e outros 20% de responsabilidade é da Prefeitura em razão da erosão das ruas adjacentes. Há 25 anos atrás, quando eu vim morar aqui, a gente tomava banho aqui. Aí depois que começaram a construir ali para cima, foi que comecei a descer as enxurradas de terra, né? O lago era bom, porque era só água, né? Hoje é só mato. E durante muito tempo a gente só tá vendo só destruição dessa área aqui, cada vez que mexe piora. Aí foi subindo, foi tapando, aí o resto abandonaram o lago mesmo. Fim de uma batalha judicial e finalmente o desassoreamento do lago e um espaço revitalizado para a população. Informação, entretenimento de qualidade, Jornal Mais Bragança na sua cidade. Não se esqueça, curta nossa página no Facebook, Instagram e baixe o nosso app. Então, a matéria sobre a Ípica Jaguari, esse lago que agora, felizmente, né, vai sair do papel, essas obras, e a Sabesp vai finalmente dar uma solução a esse caso. Parabéns ao Rodrigo e também ao Celso pelas imagens, né, pela matéria, né, do Jornal Mais Bragança, que cedeu aqui para o programa Primeira Mão, né, e agora quem mora nas redondezas desse lago vai ter, felizmente, sossego, né, um lago que estava, infelizmente, abandonado, né, pelas administrações que estavam em Bragança Paulista, e agora parece uma solução, vai, né, vai ter uma solução para esse caso. E a Sabesp não fazendo mais que a obrigação, não é verdade? São 8 horas e 29 minutos, continuando com as pautas e as informações do programa de hoje, já mandando também aqui um abraço, um bom dia para o Moisés Amaral, a Gi Cortese, que está na audiência, a Flávia Lima também acompanhando o nosso programa, o Matielo Guerra, um abraço para a Elaine do Pastel da Rotatória, lá do Enedina Cortes, um abraço para a Elaine também na audiência,
a Thaís Nayara também na audiência com a gente, a Daiva Silva Mateus, né, a Dalva Ferraz também com a gente nesta manhã de quarta-feira. Amanhã é feriado e a gente continua com as principais informações. A Bia de Paula também acompanhando através do Facebook e, claro, a audiência na Rádio Bragança. Muito obrigado para você que acompanha o Primeira Mão com essas informações, né, de Bragança Paulista e também de toda a região bragantina. Vamos continuar aqui com as principais informações, né? Vamos com esse caso, né? Um homem levou uma facada na cabeça após uma briga em Bragança Paulista, né? Esse caso aconteceu na noite da última segunda-feira no bairro Vila Davi, aqui na cidade de Bragança. Um homem levou uma facada, né, após uma briga de bar, né? Os policiais militares foram acionados para atender uma briga em um bar na rua Amácio Mazzaropi, onde uma pessoa ficaria esfaqueada, né? Ele estaria esfaqueado, né? Após os policiais chegarem, então, no local, encontraram a vítima com ferimento na cabeça e o agressor sentado em uma cadeira, né? Um homem de 41 anos, né, que foi o agressor. Os policiais, então, apuraram que a vítima estava no local conversando com uma mulher quando o agressor chegou e, sem dizer nada, desferiu uma facada em sua cabeça, né? Após a ação criminosa, o dono do bar desarmou o homem, que ali permaneceu até a chegada da polícia militar. Questionado, né, por que ele fez aquilo, o mesmo alegou que em datas anteriores, né, ao acontecimento, a vítima o teria provocado e ele acabou se revoltando e quis vingança, por isso esfaqueou, né, este homem. A vítima foi socorrida pelo SAMU à UPA e o homem foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil, onde foi autuado em flagrante por tentativa de homicídio e apresentado em audiência de custódia. Né, para você as informações de Bragança Paulista, esse caso que aconteceu na última segunda-feira lá na Vila Davi. Para você que mora na Vila Davi, provavelmente, né, já esteja sabendo desse acontecimento, né, que as notícias correm muito rápido, né, mas este homem acabou levando uma facada, felizmente não chegou a óbito, mas é uma briga, né, mais um caso de briga em Bragança Paulista que a gente traz aqui para você as informações, né. Nós já tivemos outros casos, né, semelhantes aqui na cidade, também na região bragantina, de uma briga que acontece, né, muito tempo atrás. A pessoa ainda guarda aquela mágoa, ainda um ranceio, né, diante dos fatos, e acaba, né, tomando uma atitude dessa, né, acabou esfaqueando esse senhor, né. Nós tivemos um outro caso em Bragança Paulista também, que houve outra ocorrência de briga, né, já tinha 3 meses atrás, né, numa disputa de bocha ali, acabou se desentendendo e acabou, né, cometendo também um crime. Então a gente vê que as pessoas hoje guardam mágoa em relação a isso, né, uma briga de bar, uma briga de trânsito, acaba encontrando a pessoa um pouco depois e faz a justiça com as próprias mãos, né, acha que está fazendo certo, né, ao saquear, ao bater, né, ao dar um tiro, ao fazer alguma coisa, né, ao agredir a pessoa. E não é assim que funcionam as coisas, infelizmente. Acontecem muitos casos ainda em Bragança Paulista e principalmente na região bragantina, que a gente percebe, né, que a violência era para estar diminuindo, está cada vez mais alta os índices de violência na região, tá certo? São 8 horas e 34 minutos, continuando com as informações do programa de hoje, para você que nos acompanha através do programa Primeira Mão, pela Rádio Bragança e também, né, através do Facebook. Se você quiser ligar para a gente, fazer alguma denúncia, né, nós estamos à disposição de você, já ajudando algumas pessoas aqui em off. A gente vai trazer nas próximas edições aqui do programa Primeira Mão a resposta de alguns secretários que a gente está encaminhando algumas informações, né, que a população vai passando para a gente. Se você tiver algum problema, né, a rua aqui está meio esburacada, estou, né, tendo problema aqui com o som alto do meu vizinho, né, como é que eu vou fazer? A gente vai encaminhar para a prefeitura, que eles têm, claro, né, os órgãos responsáveis para estar fiscalizando essas situações. Então, se você quiser ligar para a gente, você liga no 4034-1467 ou no 4034-0442, 4034-1467 ou 4034-0442.
0442. Se você falar, Matheus, é meu celular para fazer ligação para fixo, é mais difícil, então você manda uma mensagem para a gente no WhatsApp, né, o 995201310. 995201310 é o telefone aqui da Rádio Bragança, né, o WhatsApp da Rádio Bragança. Se quiser mandar foto de um ocorrido, se quiser mandar foto de alguma situação, um vídeo, um áudio, se não quiser se identificar também, não tem problema, a gente vai conversar com você, né, para saber mais detalhes dessa reclamação, mas vai tentar ajudar você das melhores maneiras possíveis, tá certo? São 8 horas e 35 minutos, né, eu vou pedir para o Celso pegar as imagens de um acidente que aconteceu ontem à noite na Fernão Dias, né, sentido Minas Gerais, próximo ali à cidade de Extrema, né, foi uma colisão entre van e carro, né, as informações... né, dessa van que acabou colidindo, um acidente feio ontem à noite. O Ted Fagundes vai trazer na segunda edição aqui da Rádio Bragança mais informações, né, com mais detalhes, porque a gente recebeu agora de manhã essas fotos com um acidente. É um, se eu não me engano, é um modelo Peugeot prata ali de quatro portas, acabou colidindo também com uma van sentido Minas Gerais, na altura de Extrema, já passou a fronteira ali do estado de São Paulo, já chegando em Minas Gerais, aconteceu esse acidente grave, esse acidente, né, com a gente olhando as imagens, para você que nos acompanha através da rádio, né, a traseira ficou totalmente destruída do Peugeot e também a traseira da van também ficou bastante danificada. Então foi um acidente, uma pancada feia que aconteceu ontem à noite, né, na cidade, nas proximidades lá de Extrema, de Vargem, já na altura de Minas Gerais, ali no sentido Minas Gerais, na estrada Fernão Dias, na rodovia Fernão Dias, tá certo? São 8 horas e 36 minutos, 8 horas e 36 minutos, vamos continuar com as informações aqui para você, falar sobre o tráfico de drogas em Bragança Paulista, que tem, né, cada vez mais aumentado, né, na nossa cidade, né, um mandado de busca e apreensão de adolescente termina, né, com a apreensão de drogas, né, com as imagens para você na tela, para quem acompanha, né, na tarde do último domingo, dia 16, a Guarda Civil Municipal se dirigiu até o CDHU, nessa Ada Bia Chedid, a fim de cumprir o mandado de busca e apreensão de um adolescente, né, para internação, né, foi por outras causas que a polícia estava presente. Assim que entraram na rua Vereador José Leitão Xavier, os guardas avistaram alguns indivíduos, né, que saíram correndo, e um deles era justamente o jovem de 18 anos procurado, né, que jogou um embrulho no chão. Ele acabou sendo detido então na rua Vicente Talamino, e com ele os guardas encontraram R$130 em dinheiro. No embrulho que ele jogou no chão foram encontrados, por sua vez, 15 papelotes de cocaína. O jovem negou a propriedade das drogas e disse que fugiu porque sabia que havia um mandado de busca e apreensão referente, né, a um processo de quando ele era menor de idade. Ele já tinha 18 anos e a polícia foi em busca dele para capturá-lo, né, e com um mandado de busca quando ele ainda era menor de idade. Diante dos fatos, ele foi conduzido ao plantão central da Polícia Civil e autuado em flagrante por tráfico de drogas e apresentado em audiência de custódia. Esse caso aconteceu então no último domingo. Esse jovem de 18 anos, né, já tinha um mandado de busca, né, de busca e apreensão quando ele era menor, né, por ocorrências que ele tinha cometido quando ainda ele não tinha completado a maioridade. E agora com 18 anos ele foi pego novamente com alguns embrulhos, 15 papelotes de cocaína ali no CDHU, né, nessa Ada Bia Chedid. E infelizmente, né, acabou sendo preso mais um caso de drogas em Bragança Paulista. São 8 horas e 39 minutos. 8 horas e 39 minutos. A gente já agradece a sua audiência, a sua participação também aqui com a gente. Vamos mandar um bom dia aqui, os bons dias para quem acompanha o programa Primeira Mão, né, a Gi Cortese mandando um bom dia aqui para a gente, o Moisés Amaral também na audiência, e a Renata De Anibali, né, De Anibali, que está na audiência com a gente aqui. Muito obrigado pelo carinho, né, e pela participação, né, sempre trazendo algumas informações para a gente aqui no programa Primeira Mão. E você continua, né, com mais informações após o intervalo. A gente vai trazer ainda muitos casos, né, mais um tráfico de droga que aconteceu na Vila Bianchi. A gente vai trazer mais informações também sobre o caso do assassinato, né, do marido da deputada, que infelizmente
foi morto no Rio de Janeiro, né? E infelizmente foram os filhos que acabaram, né, tendo participação desse caso. E a modelo Nájila, no caso Neymar, mais uma vez ela disse que não consegue, né, trazer as provas, porque ela não conseguiu achar o celular que continha algumas provas desse caso, tá certo? São 8 horas e 40 minutos, a gente vai para mais um rápido intervalo e nós voltamos com mais informações. Vamos começar pela pergunta que as pessoas geralmente fazem: proteção veicular é seguro de automóvel? Olha, eu gravei um vídeo específico falando sobre proteção veicular e seguro para automóveis, a diferença entre essas duas modalidades. O link está correndo aqui em cima e também embaixo na descrição. Clica lá que você tem todos os detalhes. Primeiro, você deve verificar se a associação ela tem registro, se ela possui um CNPJ. E segundo, qual é a base de associados, ou seja, quantas pessoas estão associadas, estão ligadas a essa entidade. E outro ponto muito importante para a saúde financeira, ou seja, quanto mais associados ela tem, melhor é a saúde financeira dessa entidade. E por fim, se ela atende às suas necessidades, se todos os serviços atendem o que você busca. A Lions, por exemplo, é a maior associação do Brasil, presente em 19 estados e com mais de 60 mil associados, o que garante a sua tranquilidade. Aí vem aquela pergunta básica: Gustavo, se eu me associar à Lions, quais os serviços que eu terei direito? Proteção total contra furto, colisão, roubo, fenômenos da natureza e incêndio. Assistência 24 horas completa para vários serviços, como reboque, né, que é o famoso guincho, para colisão, pane mecânica, pane elétrica, pane seca, que é a falta de combustível, chaveiro, se você esquecer a chave do seu carro dentro do veículo, SOS pneus, em caso aí de furo, a assistência leva o seu veículo até o prestador mais próximo, enfim, a proteção e assistência 24 horas completa, além de rastreamento para o seu veículo. Além dessa proteção completa, nós temos 5 planos para melhor te atender. O primeiro é o Lions Cobre, que conta com assistência 24 horas completa, um fundo para terceiros de até R$30 mil e também o FAP, que é o Fundo de Acidentes Pessoais, de até R$10 mil. Temos o Lions Bronze, que é o nosso segundo plano, que conta com a mesma assistência 24 horas completa, um fundo para terceiros de R$30 mil, o FAP de até R$10 mil e também carro reserva para 15 dias. E o nosso terceiro plano é o Lions Prata, que conta com assistência 24 horas completa, um fundo para terceiros de até R$50 mil, o FAP de R$10 mil e carro reserva para 30 dias. Temos o nosso quarto plano, que é o Lions Ouro, com assistência 24 horas completa, um fundo para terceiros de até R$50 mil, o FAP de até R$10 mil, carro reserva para 30 dias e também a proteção contra vidros, faróis e retrovisores. Temos ainda o nosso último plano, que é o mais completo de todos, que é o Lions Black, que conta com assistência 24 horas completa em todo o território nacional, fundo para terceiros de até R$70 mil, o FAP de até R$10 mil, carro reserva para 30 dias, temos também proteção completa para vidros, retrovisores e faróis, e por fim, um reboque extra. Em Bragança Paulista, são 8 horas e 43 minutos. Você acompanhando as principais informações com a gente aqui no programa Primeira Mão, já agradecendo pela audiência, né, nesta manhã de quarta-feira. Hoje é dia 19 de junho de 2019. São 8 horas e 43 minutos. Continuando com as informações, com as notícias, nós temos também mais um tráfico de drogas, né, na cidade, que aconteceu na Vila Bianchi, né, por volta das 20 horas e 40 minutos, né, da última sexta-feira. A polícia militar se dirigiu até a rua Voluntário Cícero Lamartine da Silva, né, lá na Vila Bianchi, para checar uma denúncia de tráfico de drogas, né. Quando lá chegaram, os policiais avistaram um grupo de pessoas em frente a uma residência, né, e acabaram saindo correndo, né, com a aproximação da viatura, e um deles foi detido. Disse que ali ia ali comprar algumas drogas, né? Logo em seguida, o indivíduo saiu correndo da residência, tentando fugir, mas foi detido, né? O jovem tinha 21 anos, né? E em seu poder, R$ 720 em dinheiro. Dentro da residência, por sua vez, os policiais encontraram um homem de 36 anos. Além disso, no meio de algumas telhas, né, foi localizado um tijolo de maconha e também, né, um dos quartos, uma porção grande,
né, de maconha que estava na residência. Os dois acabaram negando esse tráfico de drogas e eles foram levados ao plantão central da Polícia Civil, né, e autuados em flagrante, né, pela Associação de Tráfico e Porte de Drogas. Né. Posteriormente, foram apresentados em audiência de custódia. Esse caso aconteceu na sexta-feira. Né, infelizmente, a gente tem que relatar que é o segundo caso nessa semana. Né? Nós tivemos esse segunda de domingo no CDHU, e esse caso que aconteceu na sexta-feira na Vila Bianchi, né? Um caso que chamou muita atenção da polícia pela quantidade de drogas que foram encontradas na residência. Né? A quantidade de dinheiro já era esperada devido às drogas, mas a quantidade de drogas, né, que foram encontradas na residência foi uma quantidade muito grande, né, principalmente pela forma que estavam, né, escondidas em algumas telhas e em algumas, né, localizações também dessa residência. São 8 horas e 45 minutos, então a gente relatando esses dois casos, né, de tráfico de drogas em Bragança Paulista, e claro que vai aparecer muitos casos ainda na nossa cidade, porque nós temos aí várias pessoas que praticam esse ato de tráfico em nossa cidade, só que a Polícia Militar ainda precisa investigar, né, traz, né, mais informações aqui pra gente, né, e a gente vai informando você, é, todos os dias no Primeira Mão, né, através do Facebook e também da Rádio Bragança AM 1310. E se você quiser ligar pra gente, você liga no 4034-1467 ou no 4034-0442, é a linha do ouvinte aqui com o programa Primeira Mão. Se você quiser mandar alguma denúncia, quiser mandar um abraço, mandar um beijo, né, tem alguma comemoração, você pode mandar aqui pra gente também, que a gente vai informar você. E o que acontece? Você pode mandar no WhatsApp, né, algum vídeo, algum áudio, né, para ficar mais fácil para você, caso não dê para você ligar aqui pra rádio. Aí você manda no 99520-1310. 99520-1310 é a linha também do ouvinte através da internet, através do aplicativo, com o programa Primeira Mão, tá certo? Então vamos com mais informações. Né, flagrante de receptação de produtos furtados em Bragança Paulista. Né, nós tivemos esse caso na última segunda-feira pela manhã. Policiais civil, né, da Central de Polícia Judiciária de Bragança esclareceram um furto, né, na residência com auxílio de monitoramento de Atibaia. Então as polícias, né, de Bragança Paulista e também de Atibaia ajudaram a resolver esse caso de duas mulheres, né, e um homem que foram acusados de receptação de produtos, né, e foram presos, né, em Bragança. Além deles, três adolescentes participaram desse caso. Uma de 15 anos, um de 16 e uma de 17 anos também estavam envolvidos no crime. Né? Os policiais investigaram o furto a uma residência no Jardim São Conrado, né, que ocorreu na madrugada do último sábado. Foi então que identificaram um veículo Nissan Versa, ocupado por duas mulheres e um homem, que estava envolvido também na ocorrência, com o apoio de policiais de Atibaia e também do sistema de monitoramento daquela cidade, né, que foi abordado. No caso aqui, Bragança Paulista. Né, uma mulher de 50 anos que dirigiu o carro confessou que esteve em um matagal no Jardim São Conrado e disse ainda que estava acompanhada da irmã e do sobrinho, né, de 16 anos. No local, ela disse que recolheram dois televisores e levaram para a casa da irmã dela no Jardim Europa. Então, né, o famoso Jardim Europa acabou também, né, sendo palco para mais um furto. Né? Os policiais foram até então o Jardim Europa, onde detiveram outra mulher de 44 anos e lá apreenderam dois televisores e diversos objetos subtraídos de outras residências, com pranchas de cabelo, espelho, maquiagens, cosméticos, escova rotativa, perfumes, celulares, joias e bijuterias. Então, materiais, né, que geralmente a mulher utiliza, né, para maquiagem, para se arrumar, né, como os cosméticos também, as escovas, os perfumes, além de celulares, joias e bijuterias. Também foi detido durante a ação uma jovem de 21 anos, né, três adolescentes que também foram levados até a delegacia e ouvidos, né, e acabaram sendo liberados. O trio foi autuado em flagrante por receptação e liberado após o pagamento de fiança. Os objetos foram apreendidos para posterior devolução aos seus proprietários. Então esse caso aqui aconteceu em Bragança Paulista, né, e com a ajuda da Polícia Militar de Atibaia, e monitoramento, acabaram, né, fechando o cerco em relação a esse acontecimento, esse furto, e acabaram felizmente com um final positivo para a polícia,
conseguiram resolver essa situação na cidade de Bragança Paulista. São 8 horas e 49 minutos, 8 horas e 49 minutos, e agradecendo já você pela audiência nesta manhã de quarta-feira, meio da semana. A gente costuma falar que é esquina da semana, né? Que agora amanhã tem feriado, para muitas pessoas, né, ainda continua normal, muitas pessoas trabalhando, né, porque não está fácil ganhar o dinheiro, né, o cascalho de cada dia, né, as coisas cada vez aumentando mais, não é verdade? E todos os dias agora, feriado é uma coisa difícil, né, no nosso país, né, é o único momento que a gente pode ter de lazer, mas tem muitas pessoas ainda que continuam trabalhando, né, firme e forte ali no batente para trazer o seu ganha-pão, né? E agradecendo a você pela audiência, por estar acompanhando a gente com essas informações de Bragança Paulista, também da região, né, junto com você, permitindo que a gente entre na sua casa, entre no seu trabalho, entre na sua vida, para transmitir as informações, né, e as notícias diariamente aqui no programa Primeira Mão. Nosso muito obrigado. Continuando com as informações, esse caso aqui repercutiu muito, né, no último domingo, onde ocorreu esse crime, né? O marido da deputada assassinado, né? A polícia investiga a possível participação dos filhos, né? De dois filhos do casal. O casal tem mais de 51 filhos, né? São 48 ou 49 filhos adotivos, e eles participaram desse crime. Agora não se sabe, né, quem foi o mandante, porque um fica jogando para o outro, né? Ninguém fala, eu que tive a ação, eu que tive, né, o planejei tudo, e não, um fica jogando para o outro, né? E o marido da deputada, né, o policial investiga a possível participação, como é que foi, né, todo esse envolvimento desses filhos. E a deputada Flor Delis, né, ficou revoltada com a informação divulgada pelo governador do Rio de Janeiro, né, o Wilson Wilson, né? Ela não gostou do que foi falado pelo governador, e a gente confere essa matéria agora no programa Primeira Mão. Os investigadores querem saber se filhos do casal teriam envolvimento no crime. Nesta segunda-feira, Flávio dos Santos, filho biológico de Flor de Lis e enteado de Anderson, foi preso após o enterro do pastor. Contra ele havia um mandado de prisão em aberto por violência doméstica. No domingo, Lucas dos Santos, filho adotivo do casal, foi detido por envolvimento com tráfico de drogas. Lucas prestou depoimento ontem e foi encaminhado para o Degase. Flávio permanece aqui na Delegacia de Homicídios em Niterói. Hoje, pela manhã, ele passou mal. A ambulância do SAMU precisou ser chamada. Flávio dos Santos estava com pressão alta e fortes dores de cabeça. A delegada Bárbara Lomba, que investiga o caso, chegou na delegacia por volta das 10h30 da manhã, mas não atendeu a imprensa. O pastor Anderson do Carmo foi assassinado na madrugada de domingo. Ele havia acabado de chegar em casa com a mulher, Flor de Lis, quando foi surpreendido por pelo menos 3 homens na garagem de casa. Anderson foi atingido por pelo menos 30 tiros. Ontem, o governador Wilson Witzel afirmou durante uma entrevista que a polícia trabalha com a hipótese de participação de um filho adotivo do casal no crime. Ontem, o secretário da Polícia Civil esteve comigo e me disse que havia suspeita, há suspeita de que um dos filhos adotados, né, não sei se formal ou informalmente, teria praticado o crime. Então agora está nessa linha de investigação. Flor de Lis rebateu a declaração. Isso é uma grande mentira, isso é uma inverdade, isso não é verdade, isso é especulação, e eu não vou permitir que ninguém acuse um dos meus filhos sem ter... Então, essas informações para você sobre esse caso, a gente acompanhando diariamente, né? Agora foi confirmado, né, a participação desses dois, né, não somente, mas dois filhos, né, no assassinato do pai, infelizmente, né, o pai adotou, criou, né, deu condições boas para os filhos através do seu esforço, através do seu trabalho. Infelizmente, eles tiveram essa ideia, né, de assassinar o pai, né, e esses dois filhos que estão envolvidos já estão sendo envolvidos pela polícia, já estão tomando as, né, as providências para que esse caso seja resolvido juntamente com a polícia. O governador, né, ele trouxe, né, essa participação de um dos filhos. A mãe, claro, que não acredita, né, no primeiro momento, mas diante dos fatos, né, já foi confirmado, né, essa participação de um dos filhos e de mais um filho, né, nesse caso, nesse assassinato que infelizmente ocorreu lá no Rio de Janeiro. Né, e quando envolve uma pessoa pública, né, uma deputada, esse caso ganha um pouco mais de repercussão,
e principalmente pela forma que ele foi assassinado, né? Mais de 30 tiros, a gente já sabia que não foi um assalto comum, como foi noticiado no começo, né? 30 tiros numa pessoa é alguma coisa, né? Algum envolvimento por trás tem. Então, aos poucos, né, as notícias, as informações vão sendo divulgadas pela polícia que está no caso, né, e a gente vai trazendo para você aqui no programa Primeira Mão. São 8 horas e 55 minutos, vamos trazer mais uma matéria para você, para fechar o programa de hoje. Nessa primeira parte do programa Primeira Mão, a gente continua do outro estúdio, através também da Rádio Bragança, e com uma live para você no Facebook, mas aí a gente toca música, né, tem um pouco mais de entretenimento para você na programação da Rádio Bragança. O Wagner Lopes mandando um bom dia. Também a Maria Araújo na audiência. Também a Bia de Paula com a gente no programa Primeira Mão, né, além da Renata que está acompanhando. Vamos com mais uma matéria, né, agora falando sobre o caso Neymar. Né, o caso Neymar que vem aí mais de 2, 3 semanas. Né, até as pessoas cansaram de ver o Neymar, cansaram de ver a Nájila. Né, e ela, cada dia que aparece, vai fazer tem um novo depoimento, tem uma nova, né, a desculpa, vamos dizer assim. Então ela diz que a polícia, né, que o celular que gravou a suposta agressão sumiu. Né, nós temos essa matéria, né, passando para você, as imagens, né, dela indo para a delegacia depor. Ela diz que sumiu o celular que gravou a suposta agressão do jogador. Né, nós temos o tablet também que já não foi apresentado por ela. E ela disse, né, em matéria que não estava conseguindo encontrar este celular que continha as provas, né? O primeiro tablet era um tablet rosa, né? Inclusive foi desmentido pelo seu ex-namorado, que falou que não encontrou. Inclusive foi pegar um outro tablet, né, na casa dela, um tablet que ficaria com a criança, e aí ela não conseguiu apresentar. Aí o advogado do primeiro caso, ela saiu porque falou que ela tinha acusado ele de agressão. E aí depois veio com essa informação de estupro. O segundo advogado entrou no caso, saiu também porque ela não apresentou as provas, né, para ele. Então ele disse que não ia continuar. Veio o terceiro advogado, a mesma coisa. Deu um prazo para ela apresentar as provas. Chegou no dia, ela não conseguiu apresentar. Que aí veio a história do tablet rosa, que não conseguiu achar, que era o tablet que continha os 7 minutos de vídeo dessa agressão, desse suposto estupro, né, do Neymar lá na França. E aí entrou um outro advogado na história. E agora ela disse que não conseguiu achar também o celular que continha mais provas sobre o estupro do jogador Neymar, que está, né, no Brasil, se tratando de uma lesão que ele sofreu, e também resolveram essas situações sobre essa acusação. Se não for provado, né, que ela sofreu esse estupro, a situação vai se inverter e vai ficar pior para ela. Agora ela já expôs tudo na mídia, já vazou vários áudios, inclusive teve vários envolvimentos, inclusive, né, no começo da história com o primeiro advogado Mauro Naves, né, da TV Globo, acabou sendo afastado. Então várias pessoas acabaram se prejudicando nessa história. E se ela não conseguir comprovar essa situação de estupro, né, infelizmente, quem vai sair prejudicada na história é ela, e muito prejudicada ainda por cima, que ela não vai conseguir comprovar e vai ficar muito feio para ela. A gente sabe que quando as pessoas acusam as outras, elas precisam ter as provas. Se aconteceu alguma coisa e essas provas sumiram, aí ela vai ter que conseguir arrumar um outro jeito, né? Vai ter que conseguir arrumar uma outra forma de comprovar o estupro. Mas agora, se ela estiver mentindo e essa situação não se resolver, vai ficar pior para ela. E a gente vai trazendo para você diariamente também as informações no programa Primeira Mão. São 8 horas e 58 minutos. Nós vamos ficando por aqui com essa primeira parte do programa Primeira Mão através do Facebook. Nós voltamos daqui a pouquinho, né, para continuação com muita música, muita informação, né, mais informações, né, mais pautadas, né, em relação à economia, saúde, política, para você no programa Primeira Mão, além das músicas. Então, a gente continua daqui a pouco, já agradecendo pela audiência nesta manhã. Então, vamos para um rápido intervalo. E muito obrigado, uma ótima quarta-feira, e para você que nos acompanha também, né, um bom início de feriado para quem tem a possibilidade, né, de estar descansando amanhã e também na sexta-feira, já emendando todo o final de semana. Voltamos já!